pensei na sua beleza. Na piadinha tive a certeza. E fui naquela sede ao pote. Dizem que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Mas numa cidade como Goiânia, que brota sertanejo e amor, tudo pode acontecer. Nós já mostramos aqui a história do Rafael Rangel, um cantor sertanejo que estava cantando em um ponto de Goiânia, cantando uma música da Marília Mendonça. E no momento, ela passou. Passou e viu o talento cantando, tocando. A gente até mostrou a história. Peraí, meu Deus. É a artista preferida, Marília Mendonça, gente. Muito obrigado. E vocês acreditam que ele estava bem aqui? Nesse cruzamento da Avenida Jamel Cecílio, cantando a música Casa Mobiliada, da dupla Israel e Rodolfo. E não é de ver que o Rodolfo tava dentro de um carro. Pra galera assim, ó. Ô Casa Mobiliada, a gente financia, pague 200 parcelas, junta dinheiro, troca o carro. Música boa é assim. É sua, que eu sei. Esse cara é o seguinte, ele é uma estrela que atrai outras estrelas. Explica essa sorte sua. Bom, graças a Deus aí o nosso trabalho está sendo reconhecido aí pelos artistas mais conhecidos em Goiânia, pelo público também. Estou muito feliz aí, estou muito contente mesmo por estar sendo reconhecido mais e mais pelas pessoas. Você é de Belo Horizonte, né? Tem 2 anos que está cantando profissionalmente, mas ele é bem novinho, tem apenas 22 anos. Me conta, qual que é o seu sonho? Bom, na realidade eu já vivo o meu sonho, que é poder cantar e levar alegria para as pessoas. Você canta o dia inteiro e você ganha dinheiro do pessoal? Como é que funciona? Bom, a gente ganha as contribuições aí do pessoal, eu vivo disso, entendeu? Eu abri a mão de tudo para poder estar vivendo o meu sonho, que as pessoas me conheçam mais. Se ainda não tu me diz, se falta alguma coisa, que é que eu faça chover pra poder cortar os pingos na chuva. E as pessoas te ajudam mesmo. Ajuda. Graças a Deus, e o pessoal tá sempre reconhecendo nosso trabalho, entendeu? É muito bom. O diferencial é que as pessoas contribuem sorrindo. Você já reparou isso? Com certeza, sempre, sempre. Te incomoda? Não, de maneira alguma. Dá até pra ficar emocionado. Dá. Show sertanejo em plena Jamel Cecílio, o que você pensa disso? Interessante, diferente. Bem divertido, acho legal. Eu estou voltando aqui no local onde aquele cantor que eu filmei, coloquei no Instagram, frequenta para cantar as músicas, para alegrar o trânsito aqui e ganhar a sua grana também, honestamente. Eu vou fazer um convite para ele cantar junto com a gente no próximo show aqui na cidade de Goiânia. Eu juro por Deus, não está combinado. Ele está cantando a Casa Mobiliada de novo. Agora vai, tenho duas notícias, uma boa, outra ruim. Qual você quer primeiro? A que a gente se casa no susto e partiu no cruzeiro, assumi por um tempo e pegaram uma praia de boa no mês de janeiro. O Casa Mobiliada, a gente financia, pague 200 parcelas. E tá aqui, ó. Rafael vai participar do nosso próximo show aqui em Goiânia, que vai ser na Santa Ferral, dia 4 de abril. Isso aí, galera, cola lá. Vai cantar com nós lá. Tamo junto, irmão. Obrigado. Com Deus. Obrigado.